Trabalhadores por todos os lados. Máquinas que não param. Ritmo acelerado. É assim as obras na cidade universitária da Unifev. Construções que vão contribuir ainda mais com a qualidade do ensino do Centro Universitário de Votuporanga, que, aliás, tem conquistado altos índices nas avaliações do Ministério da Educação. Cerca de 60 profissionais da área civil estão envolvidos, entre engenheiro responsável, armador, eletricista, mestre de obras, pedreiro, pintor, soldador e servente. Até o momento foram usados 600 metros cúbicos de concreto, o equivalente a 75 caminhões betoneiras, 50 mil tijolos de pó de mico, 100 mil blocos cerâmicos, 12 toneladas de barras de aço, 30 toneladas de cimento e 580 peças de estrutura metálicas. O Laboratório de Engenharia Civil e Arquitetura e Urbanismo está pronto para receber os alunos, já no segundo semestre de 2015. Aqui os futuros engenheiros e arquitetos terão a oportunidade de vivenciar na prática diversos segmentos dessas áreas. Fazendo estágio, né? Acompanhando uma obra propriamente dita, já que a gente está falando no curso de Engenharia Civil e Arquitetura, né? Além da marquetaria voltada ao curso de Arquitetura e Urbanismo, o espaço conta com 3 laboratórios. Aqui será o de propriedades, resistências e aplicações dos materiais da construção civil. Nele será possível conhecer as características dos materiais usados nas edificações. Este é o de mecânica do solo e pavimentação asfáltica. Analisar se a composição dos materiais está dentro dos padrões para o asfalto e da terraplenagem está entre as atribuições. E por último, o de hidráulica. Neste local serão simuladas instalações hidráulicas de construção civil. Parte prática aqui e mostrar para os alunos como que, na verdade, funciona o uso dos materiais, como os materiais se classificam, como se aplicam, então as propriedades desses materiais e o emprego propriamente dito em obras, né? São 825 metros quadrados de área construída. Os trabalhos por aqui começaram no dia 20 de outubro de 2014. Na primeira semana da obra, o presidente da Fundação Educacional de Votuporanga, Nelson Tomé Serafim Júnior, e o reitor da Unifev, Rogério Rocha Mataruco, acompanharam os detalhes da execução do projeto. A área de engenharia da instituição está crescendo muito, né? Começou aí com engenharia de computação, depois veio engenharia eletrônica, engenharia elétrica, engenharia civil, engenharia de produção e agora a engenharia agronômica, também iniciando em 2015. Então a necessidade, claro, de melhorar as instalações dos laboratórios. Este laboratório nem precisou estar pronto para contribuir com o ensino dos alunos. Isso porque eles acompanharam de perto a construção deste espaço, uma maneira de colocar em prática tudo aquilo que foi aprendido em sala de aula. Nada melhor do que trazer os alunos para eles associarem os conhecimentos desenvolvidos dentro de sala de aula com os efetivamente realizados aqui na prática. Então, inclusive, estamos abrindo condições para que alguns alunos atuem como estagiários, numa permanência maior dentro do canteiro de obras. Então a gente passa a ter um laboratório ao ar livre. Um pouco à frente, mais avanços. Este galpão vai abrigar o almoxarifado da instituição e também o laboratório de veterinária. O novo curso que será oferecido pela Unifev a partir de 2016. São 1.000 metros quadrados de área construída. Os trabalhos neste espaço iniciaram no começo deste ano. Agora, falta pouco para a conclusão. Terminando a instalação das estruturas metálicas, serão colocados o telhado e o piso.
Depois serão dois ambientes. Um pouco aqui à minha frente será o almoxarifado e aqui no fundo será a clínica veterinária. Serão feitas 10 divisões entre salas de aula e laboratório para o ensino prático do curso. Ao lado, outra obra em andamento. É a construção do Bloco Pedagógico 6 da cidade universitária. No total, serão 10 novas salas de aula, 2.100 metros quadrados para atender os cursos da Unifev. Os pilares já foram instalados e agora os operários fazem o alicerce para as paredes. A execução das estacas e fundação começaram em abril deste ano. A expectativa é de que no primeiro semestre de 2016, os alunos já possam contar com este novo espaço. Além do nosso corpo docente, além de nossa infraestrutura de biblioteca, nós também precisamos ter infraestruturas de sala de aula, infraestrutura de laboratórios. Então a instituição sempre muito bem planejada, muito bem estruturada, vamos dizer assim, a gente faz as construções necessárias. Durante os 9 meses de obras, a cidade universitária recebeu diversas visitas de autoridades. Em maio, o prefeito de Votuporanga, Júnior Marão, e o vice, Valdecir Bortolotti, acompanharam os avanços das construções juntamente com os gestores da FEB. Já em junho, foi a vez do promotor de justiça, João Alberto Pereira, responsável pela curadoria de fundações. Ainda não tinha a dimensão exata do que está sendo realizado aqui. E de forma que me deixou lisonjeado, extremamente satisfeito. Mas não é só a cidade universitária que está ganhando investimentos com a construção de laboratórios e salas de aula. Aqui no Campus Centro também há outras obras para garantir mais comodidade aos alunos, professores e colaboradores da Unifev. Em breve, as fachadas terão um visual mais moderno. A entrada da Rua Sergipe vai dar acesso à nova clínica de fisioterapia e a da Rua Rio Grande ao colégio, à nova clínica de psicologia e ao novo núcleo de vivências corporais, conhecido como Academia Unifev. O projeto tem cerca de 2 mil metros quadrados. Entre os novos pavimentos estão previstas salas de aulas, um novo espaço de alimentação, garagem, vestiários para as quadras poliesportivas e a instalação de elevadores para acessibilidade. O auditório também foi remodelado e ganhou mais 20 lugares, aumentando a capacidade para 100 pessoas. Uma modernização, na verdade, das instalações, então nós achamos isso muito necessário, visto que a instituição cresceu bastante. E todos os projetos foram realizados pelo Núcleo de Arquitetura da Unifev. A previsão é de que até o final do ano, os investimentos nos dois campi cheguem a 13 milhões de reais, e tudo com recursos próprios da instituição. A instituição está com o dinheiro em caixa, todo pronto para todo esse investimento. Avanços que garantem o compromisso do Centro Universitário de Votuporanga em manter a qualidade de ensino e contribuir com o bem-estar da comunidade, não só acadêmica, mas de toda a nossa região.